Olá pessoal, Eduardo Nogueira aqui da Fábrica de Cultura do Itaim Paulista e neste vídeo vamos fazer um ostinato rítmico utilizando a percussão corporal. E o que é ostinato rítmico? Ostinato é uma estrutura musical que fica se repetindo constantemente. Um exemplo. Outro exemplo. E o ostinato que preparei para nós fazermos neste vídeo utilizará cinco tipos de sons. E o primeiro som será tirado com os pés percutindo no chão. Então vai ficar assim. Então é importante que você mantenha a perna um pouco dobrada, curvada, para poder tocar no chão e não deixar a perna reta e você toca assim. Ok? Então é necessário dobrar e tocar desta forma. Próximo som será tirado na coxa com as mãos. Então vai ficar assim. E o próximo som, barriga tocando com as mãos. Próximo som é tocado na palma da mão, uma palma com um som um pouco grave, e vai ficar assim. E o último som é peito, tirado com as mãos também. Então. Um, dois, três, quatro. E para tocarmos esta estrutura musical, vamos dividir em quatro partes e tocar uma de cada vez. A primeira parte vai ficar assim: pé direito, coxa direita, coxa esquerda e pé esquerdo. Então, tocando. Novamente. Pé direito, coxa direita, coxa esquerda, pé esquerdo. Novamente. E um pouco mais rápido. E o próximo, a próxima parte vai ficar com a palma e dois sons do peito. Vai ficar assim. Então reparem na ordem das mãos que eu vou tocando no peito com a direita primeiro e depois com a esquerda. Então, segunda parte. E na terceira parte, ela é igual à primeira, que vai ficar assim. Devagar. E a quarta parte será uma palma e dois sons da barriga. Então, vai ficar. E com a mesma ordem das mãos. Tocando palma, e aí direita e esquerda, para quem for destro. Então, de novo, quarta parte. E juntando tudo isso, vai ficar assim. Novamente. E tocando direto agora. Três, quatro. E agora vamos tocar um pouco mais rápido. Um, dois, três, quatro. Então é isso, pessoal. Agora que vocês já sabem o que é ostinato, estude a estrutura que vimos neste vídeo. Tá certo? Bons estudos e um forte abraço!